Hack de Robux funcionando agora mesmo aqui no Brookhaven RP no Roblox. Bom, galera, isso mesmo que você ouviu. Simplesmente estão falando sobre um suposto hack aqui dentro do Brookhaven que faz o Roblox te dar Robux. Como assim, GD? Como faz o Roblox te dar Robux? Bom, acompanha do início ao fim, porque você vai saber o que você vai ter que fazer para ganhar esses Robux aqui do Roblox, beleza? Eu vou ensinar tudo bem certinho e ainda vou explicar o que tá acontecendo com esse suposto hack, beleza, galera? Bom, o que que a gente vai ter que fazer para começar esse suposto hack aqui dentro do Brookhaven RP? Bom, galera, eu tô falando como hack, mas é supostamente um bug, né? O bug foi considerado como um hack, porque, galera, a gente vai ter que mexer em algumas pastinhas, mas vai ser fácil e funciona tanto para celular como também para computador, beleza? Então, independente se você joga no celular ou no computador, você vai conseguir Robux seguindo esse passo a passo, beleza? Então, bora começar esse passo a passo para vocês. Primeiramente, galera, a gente vai ter que fazer alguns comandinhos aqui no barra console, depois pegar alguns itens aqui do Brookhaven, beleza? Então vamos lá. Vamos abrir o barra console. Para quem não sabe, é só você abrir no chat e escrever barra console, barra console. Depois de fazer isso, galera, dessa vez a gente vai ter que desmarcar três opções: a primeira opção, a terceira e a quarta, que é o output, warning e o error, beleza? Depois disso, galera, pode fechar o console. O que que a gente vai ter que fazer agora? Simplesmente, galera, a gente vai ter que pegar alguns objetos, beleza, que estão bugados. E quais são esses objetos? Bom, os objetos são bem fáceis de encontrar, né? O primeiro objeto é simplesmente o cristal da casa, né, galera? Então vamos pegar o cristal lá. Primeiro eu tenho que ver se tem alguma casa nesse servidor, galera, porque eu acho que acabou de começar o servidor. Deixa eu dar uma olhada pelas câmeras, porque eu acho que vai ser mais rápido, né? Deixa eu dar uma olhada. Peraí. Bom, galera, aparentemente não tem nenhuma casa com cristal, então eu mesmo vou ter que pegar a minha, mas eu recomendo vocês pegarem a casa de outra pessoa, tá? Eu vou pegar a minha porque não tem nenhuma casa do cristal aqui no servidor. Então, bora lá. Casa do cristal é essa aqui, galera. Belezinha. Pegamos a casa do cristal. Pega a casa aqui, ó. Procura a casa do cristal no número 23, tá bom, galera? Ou convida um amigo seu para pegar a casa para você fazer esse bug e ganhar esses Robux grátis com esse novo hack, né, galera? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Vamos subir aqui bem tranquilinho. Desceu. Subiu. E pegamos o cristal, beleza? Pegamos o cristal aqui, galera. Agora a gente vai descer. Vamos descer bem tranquilinho. Pronto. O primeiro objeto a gente já pegou. Qual é o segundo objeto, galera? Bom, são apenas dois objetos que a gente precisa. Então, vamos em busca do segundo objeto, beleza? Bom, galera, o segundo objeto também vai ser fácil. Tem duas opções de objetos, galera. Tem um objeto aqui que fica bem aqui, ó, embaixo da ponte. Mas caso ele não esteja embaixo da ponte, a gente pode pegar o Bubble Gun, tá bom? Ó, ele não está, ó, mas procura ele aqui, galera. Normalmente ele vai ficar bem aqui assim, tá? Como ele não está, eu vou procurar o Bubble Gun. O que é isso? Bom, é o sorvete que tá bem na sorveteria lá, tá bom? Então, vamos pegar o Bubble Gun. Não tem problema, mas eu recomendo vocês pegarem o objeto que tá ali embaixo da ponte, tá bom, galera? Porque vai ter mais chance de dar certo. Mas caso não tenha, vamos pegar o Bubble Gun mesmo, beleza? Vamos lá, GDzinho. Bom, por que foi considerado um hack isso aqui, galera? Porque tá funcionando em todas as contas, tá? Então, pode funcionar sim na sua conta, porque, cara, é simplesmente um hack. E esse hack tá dando muito certo na conta dos outros. Bom, pegamos os dois objetos. O que que a gente tem que fazer agora, GD? Bom, galera, como eu falei no início, a gente vai ter que mexer em algumas pastas. Mas é bem simples e eu vou explicar bem explicadinho, beleza? Então, vamos lá. Vamos para a parte das pastas. A gente vai dar barra console de novo. Barra console. Depois de abrir esse console, galera, todas as opções vão estar desativadas ainda. A gente vai clicar na pasta memory. E depois de clicar na pasta memory, galera,
A gente vai procurar a pasta chamada Profiler. Eu abaixei só um pouquinho, ó. Vou abaixando aqui, ó. Abaixei, abaixei. Tá aqui, ó. Profiler. Clica nesta pastinha aqui, galera. E vão ter vários pontinhos. Vocês estão vendo? Tem milhares de pontinhos nessa pasta. A gente tem que procurar o décimo pontinho, beleza? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clica no décimo pontinho aqui, ó. Vai ficar bem assim, bem grudadinho. A gente vai ter que procurar a pasta chamada Network Replicator. E tá aqui bem aqui embaixo, ó. Tá bem próximo. Agora a gente vai pegar o quinto pontinho, tá? 1, 2, 3, 4, 5. Beleza. Pronto, galera. Agora pode fechar essa pasta. Depois de fazer tudo isso aí que eu falei pra vocês, depois de pegar esses dois itens e depois de mexer nessas pastas, o que que a gente vai ter que fazer, galera? Simplesmente, a gente vai ter que procurar um lugar bugado. E qual é o lugar bugado dessa vez, galera, que a gente vai ter que ir? Bom, você pode escolher, mas eu recomendo vocês bugarem no local da pirâmide secreta. E onde é essa pirâmide? Galera, não é na casa, tá? Eu vou levar vocês lá, ó. É aqui, ó. É lá perto da elétrica. Então, se você já sabe onde é a elétrica, você vai sozinho, né, galera? Vai sozinho, é perto da elétrica. Mas, ó, a gente vai ter que vir aqui, ó. Vem pro aeroporto, beleza? Tamo aqui no aeroporto, bem tranquilinho. A gente vai seguir aqui, ó. Estamos aqui. Vamos sentido aeroporto, ó. Aeroporto é aqui. A gente vai passar esses morrinhos aqui, ó. Bem de boinha. Passamos o morro, galera. A elétrica já tá aqui, ó. E é bem naquelas montanhas ali de trás, ó. Bem naquelas montanhas ali de trás. Então a gente já tá chegando pra concluir esse novo hack com sucesso e ganhar muitos Robux, beleza? Lembrando, galera, que é muitos Robux de graça mesmo, beleza? Vamos lá. Chegamos aqui, ó. Depois de chegar aqui, galera, a gente vai pegar o nosso famoso colchonete. Cadê o colchonete? Belezinha. Pegamos o colchonete. A gente vai botar o colchonete bem aqui assim no cantinho, ó. A gente bugar lá dentro. Belezinha, bora lá. Pronto, galera, já estamos bugados aqui dentro, ó, como vocês podem ver. Depois de estar bugado aqui, galera, a gente vai abrir o chat mesmo, apenas o chat, e vai digitar Free Robux 1M de 1 milhão. Vai digitar barra barra arroba. Vai colocar o seu ID dentro do Brookhaven, né? Pra quem não sabe ver, tem que procurar aí no, lá no site do Roblox qual é seu ID. Vou colocar o meu ID aqui. Depois de colocar o seu ID, galera, você vai colocar o seu nick. O meu, no caso, é GDPlays Oficial. E vai dar Enter, beleza? Free Robux 1M barra barra arroba o seu ID. O seu nick depois. E reinicia o jogo. Beleza? Fechou, galera. Tudo feito com sucesso. O bug já foi completamente ativado. Como vocês podem ver, a gente ficou bugado. E agora, galera, simplesmente é questão de tempo para 1 milhão de Robux cair na sua conta com esse novo hack, beleza? Lembrando, galera, que você tem que seguir o passo a passo. Se você não seguir o passo a passo, você não vai conseguir, tá bom? Porque eu expliquei todas as pastas que você tem que mexer. E lembrando, é bem simples, tá bom, galera? Pode parecer difícil, mas é muito simples. Basta você prestar atenção, tá bom? Então, se você prestou atenção, você vai conseguir. E, meu Deus do céu, até me enrolei. Eu garanto pra você que você vai ganhar muitos Robux, beleza? Mas é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um beijo, um cheiro e um abraço do GD. Te espero nos próximos vídeos. Fui!